Ei, povo, bora produzir? Temos 10 palitinhos e nós vamos sobrepor um ao outro, colando com cola quente, ok? Agora vamos colocar um fundinho nessa fogueira. Agora nós vamos preparar as chamas pintando com a nossa técnica 4 vezes, ok? Agora, pessoal, vamos colar esse fogo com cola de EVA. Lembrando, gente, que o palito vem clarinho e eu pintei com a tinta que eu uso pro EVA, tá bom? Estamos colando o foguinho. Então, pessoal, ó, link do molde aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Não deixe de se inscrever, compartilhar e deixar o seu joinha, seu comentário para ganhar o seu molde. Beijo, até a próxima, pessoal. Tchau, tchau!